Em 1973, comecei a trabalhar na Basílica de Aparecida, como guarda motorista. Eu tinha um bom relacionamento com os líderes e participava bem de perto das atividades da igreja. Ajudava na organização dos eventos e acabei sendo nomeado como festeiro da Igreja de Santo Antônio. Um dia recebi em minha casa a visita de um obreiro voluntário da Igreja Adventista, chamado Cláudio Henrique. Ele nos convidou para uma série de conferências, dirigida por seu colega de trabalho, um jovem chamado Luiz Gonçalves. Essas reuniões aconteceriam num pequeno salão num bairro de Aparecida. Jamais imaginei que eu entraria num lugar para ouvir a palavra de Deus que não fosse um templo católico. Mas eu fui. Nos dias que se seguiram, ao caminhar pela Basílica, diante daquela arquitetura espetacular, com suas torres, colunas, luzes e cores impressionantes, comecei a perceber que a mensagem de esperança e salvação que estava recebendo naquele pequeno salão era muito maior do que aquele templo monumental. Os dias se passaram. A nova luz que estávamos recebendo iluminou a minha vida de tal maneira que com menos de 3 meses, eu, minha mulher, minha filha mais nova, entramos num tanque para sermos batizados. Daí para frente, me senti incomodado com o estado precário do salão onde nós reunimos aos sábados. Um dia, enquanto passeava pelo pátio da Basílica, eu olhava para aquela catedral com uma sensação de que Deus estava me chamando para construir a primeira igreja adventista em Aparecida. Após receber a doação de um terreno, iniciamos a construção de uma edícula no fundo do lote. Essa pequena edícula nos serviu de igreja por 6 anos. Durante esse período, a igreja definitiva ia surgindo como que por um milagre. Nunca tivemos que parar a obra totalmente. Por uma questão de economia, acumulávamos a função de construtor, gestor financeiro e muitas vezes zelador. Mesmo com a família de 4 filhos, procurei ajustar minhas responsabilidades de ancião com as de marido, pai e avô. Embora eu já tivesse construído 2 igrejas católicas, o dia da inauguração da Igreja Adventista foi o dia mais feliz da minha vida. Cortar a fita inaugural, junto com o presidente da União, foi um momento que jamais vou esquecer. Ao longo desses anos, encaminhamos mais de 100 candidatos ao batismo. Muitos deles se tornaram grandes ganhadores de almas. Isso nos faz sentir grande realização. É verdade que também passamos por diversas dificuldades. Mas, em todos os momentos, Deus esteve ao nosso lado.
Quando eu leio na Bíblia sobre a construção do templo em Jerusalém, fico admirado com o respeito de Salomão pelas coisas do Senhor. Todas as pedras utilizadas na construção daquele templo foram talhadas no alto das montanhas, de modo que durante o trabalho dos edificadores não se ouviu o som de martelo, machado ou qualquer outro instrumento de ferro na edificação da casa do Deus de Israel. E quando eu venho a esta igreja aqui, eu tenho a mesma impressão. A construção foi cuidadosamente calculada e tudo se conserva debaixo de rigorosa manutenção. A pintura das paredes está sempre impecável, não há sinais de infiltração, rachaduras, nem marcas de descuido na utilização. As esquadrias foram perfeitamente assentadas. Portas e janelas cumprem com a sua função. Não há uma lâmpada queimada, uma tomada mal instalada, furo algum que não tenha sido planejado, nenhum vidro quebrado, nenhuma torneira pingando, nenhum cano vazando. Nada de lixo acumulado ou objetos inúteis amontoados. Depois de 14 anos de sua inauguração, a igreja continua tão linda quanto naquele dia. Isso não é obra do acaso. Esse zelo tem nome e sobrenome: José Antônio Galhardo. Queridos irmãos, eu fico imaginando como os anjos se sentiriam honrados ocupando a função de um ancião na Igreja de Cristo aqui na Terra. Mas essa função só é oferecida a nós. Assim sendo, você não gostaria de se entregar de corpo e alma para ser um administrador da obra de Deus? Ainda há muito o que fazer, mas eu estou pronto para aceitar mais um desafio. Eis-me aqui, Senhor.